Fala, Cruz de Japão TV, beleza? Tranquilidade com vocês? Começando mais um vídeo do canal e hoje aqui um cenário totalmente diferente com um convidado. Obrigado por ter aceito o convite aqui, pelo esse desafio que vai ter no final do vídeo. Ei, Marcelo, eu que agradeço, cara, de você ter convidado aí. Um desafio, né? Desafio de É um comida, desafio. você. Eu desafio o Marcelo agora, algum tempo atrás, agora estou Claro, sendo agora tem que desafiado na desafiar, comida. com certeza. Se Vamos você não ver. viu esse vídeo, vou deixar aqui embaixo na descrição, no izinho aqui, vai lá, coque, tá? Massa pra caramba. Pra quem não conhece o Vitor, ele faz pouco tempo, né? Quanto tempo você tá aqui no Japão já? Faz 2 anos. Dois 2 anos no anos Japão. e querendo ou não, ele tem, tipo, eu tô há tanto tempo aqui que às vezes eu vou no mercado, vou em qualquer lugar e, meu, pra mim é tudo igual. O Vitor não tá como tá aqui agora, chegou agora. Ele é quase que tudo novidade, né? Aí eu não sei se, tipo, quando você tava no Brasil, alguma coisa, você meio que, meu, quando eu chegar no Japão, a primeira coisa que eu quero experimentar é isso. Você lembra de alguma coisa, não? Comida, não Lembro sei, alguma coisa que a gente que mostrou, sei lá. eu via, cara, quando você postava as coisas, as comidas assim, que eu achava muito bom. Cara, tinha ramen e nigiri, cara, que é uma das Ramen. coisas que eu falei. Quando chegar no Japão, cara, tem que experimentar, porque o pessoal falava muito, né, Fala que era demais. diferente, É né, diferente, com do certeza. Brasil. Querendo ou não, se você for ver, é diferente mesmo que tipo, quando você vai comer no Brasil, a gente tenta adaptar o nosso gosto de ocidental, né? Chegando aqui é totalmente diferente. Então foi ramen, normal. Foi ramen, cara. Ramen. Foi. Meu, a primeira coisa, eu tava pensando nisso, você não vai acreditar, McDonald's. Mentira. Sério, porque não sei, Tá, vem 2007, aqui. sério, porque 2007 a gente não tinha tanta informação, não tinha canal no YouTube, não tinha nada. Aí eu escutava muito das pessoas falando que, meu, o Mac do Japão tem wasabi, não sei se você já ouviu falar isso. Ou uma fake news, eu ouvi alguém falando isso, sabe? Sério. Aí eu falei, não, vou experimentar. Aí eu fui pra comer o Big Mac. Falei, meu, é a mesma coisa. Mas, querendo ou não, no menu do Mac tem alguma coisa diferente, sanduíche com teriyaki, não sei o Adaptado, quê, é né? bem adaptado. E eu acho que eu comi o Big Mac e o segundo que eu comi, acho que foi aquele de camarão, que é bem diferente também, que não tem no Brasil. Não tem. Não E tem. foi uma das coisas que me surpreendeu também, É, cara. Eu então. experimentei que é bem É diferente. isso, sabe? Que eu queria experimentar no Japão, tirar essa dúvida. É bom ou não é? E eu experimentei, sabe? E interessante daqui também que você, não sei se você concorda, os lançamentos que tem aqui no Japão. Todo dia a gente vai no combini, vai no mercado, a gente tem uma coisa diferente. Cara, é uma infinidade de coisa que tem nesse Japão. Eu fico impressionado desde quando eu cheguei aqui. Mas, cara, o que a gente vê no mercado, se a gente parar pra comprar, cara, Vixe, se querer Maria! experimentar tudo, é impossível. E sempre tem coisa diferente. É Pior que você impressionante. experimenta mais do que eu hoje em dia. Sabia? Rapaz, Sério, talvez. você vê no Instagram do Sim. Vitor, ele tá parado no combini, tá em qualquer lugar, tá comendo. Eu me controlo, porque eu me controlo, Controla né? isso, meu Deus do céu. Querendo ou não, esse ano, não sei se você. Se vocês estão aí assistindo o vídeo, se vocês seguirem nossas contas no Instagram, outras contas aqui no Japão, você vê, quando começa a, tipo, viralizar alguma coisa, todo mundo posta. Você lembra de alguma coisa desse ano? Cara, agora recente, Que foi o que. chocolate branco, Ah, sabia que você ia falar isso. Sneakers. Sneakers branco, cara. Meu Deus. Todo mundo Todo tava mundo. postando, cara, repostando, cara, esses Repostando, sneakers fazia branco, cara. stories, todo mundo pegando, Todo mundo indo cara. buscar nos combinhos Isso é aqui e não verdade. encontrava. Encontrava, é difícil achar. Aí uma outra Finalizou. coisa que eu lembro também, que pelo menos no meu Instagram, aquele frappé do Famimart, de chocolate cookie, Good. de cookie. Ah, de cookie também. Nossa, isso também foi demais, cara. O Nossa. pessoal postava e a gente ia atrás, cara. Cara, E o verdade. duro dessas coisas é que é de época, entendeu? Se você não for atrás, não comprar, falar, ah, eu vou depois você não Não acha, tem. não acha mesmo. Talvez nem ano que vem tenha. Nem ano que vem. Às vezes Às tem, às vezes vezes eles volta, às vezes repetem, não. mas é meio Repete. complicado, é difícil. E outra coisa também, as bebidas do Rafael. Nossa, Coreano. cara, é Falando uma coreano coisa, Rafa. Rafa, ó, perdemos você aqui, Verdade, beleza? Rafa, ó. Gravando aqui com nós, mas essa é a sua Certeza. bebida aí, meu Deus do céu, Rapaz, essa pegou, hein? todo Cara, mundo atrás. até eu que não tomo, tive que experimentar. Né? E achei bom, e É agora bom. tem até na geladeira. Sai da geladeira? Caramba! Essas coisas, cara. Você tá aqui no Japão, você acompanha a gente, que você vai ter, sempre vai ter novidade, tá? E uma coisa legal também que eu tô acompanhando, eu acompanho alguns canais do Brasil, tudo. No Brasil também tá tendo esses lançamentos que tem aqui no Japão, tem esse costume também, que eu vejo chocolate, vejo um monte de coisa, sabe? Eu sigo dois canais no Brasil, o
canal dos caçadores e o canal do blog das irmãs. Elas sempre estão postando coisa. E, meu, vocês aí têm muita curiosidade das coisas daqui que a gente experimenta. Eu fico com muita vontade de experimentar essas coisas, sabe? Muita, muita novidade. Ainda bem que o Brasil tá tendo essas coisas também. Legal, cara. É legal, né? Lançamento, né? Tudo certinho. E da última vez, vou fazer até meio que um jabá. Eu pedi pra Cris, do Cantinho do Japão, ela traz as coisas do Brasil pra cá. Eu falei, Cris, se você achar um Nissin Lamen de feijoada, você traz pra mim que eu quero experimentar. Que eu tô com muita vontade. Uma coisa estranha, você acha? Um Nissin Lamen com gosto de feijoada. Que doido. É doido, é estranho. Muito estranho isso. Até eu tô com vontade de experimentar agora. Então, mas... eu falei pra ela, mas ela Marcia, mora numa cidadezinha pequena aqui do interior, meio complicado. Ah, tá bom então, mas vamos insistir nisso. E falando em sabores estranhos, vamos chegar aqui onde eu tô querendo chegar. Vitor, você vai? Tá preparado ou não? Cara... Ó, preparado... Não acredito, é. Cara. Você andou de montanha-russa, você andou de um monte de coisa, tá com medo de comer um lamen. Ó, se você chamasse pra pular de bungee jump agora, a gente ia agora. Agora, lamen, a gente tem que dar uma pensada nesse lamen aqui, cara. O que eu tenho pra experimentar aqui, pra quem me acompanhando na folga, viu pegando esses lamen aqui. Esse daqui é um lamen de Coca-Cola. Sabor Coca-Cola, entendeu? Eu tentei procurar esse daqui em combine, em mercado, eu não achava. Eu fui achar, meu... no Game Center. Aí eu peguei esses daqui, eu trouxe um aqui especialmente pro Victor pra gente experimentar esse daqui. Desafio aceito ou não? Opa! Vamos lá, né? Olha, não sei não, tá tão empolgado aqui. Mas vamos abrir aqui só pra mostrar pra vocês. Esse aqui é um lamen normal, entendeu? Que tem aqui no Japão, tem os copos lamen aí no Brasil também. Vamos só abrir e ver o que, é que tem de diferente. Mas é coisinha básica. Aí tem aqueles sachezinhos. Caramba, esse é o sachezinho, então, acho, ó. Ah, esse que é o... Esse daqui que tá toda... O segredo do negócio. Então, aqui o que a gente vai fazer? A gente vai preparar, colocar aqui água quente, esperar dar uns 3 minutos e vamos provar pra ver qual que vai ser o sabor dessa delícia. Preparado? Bora! Bora! Vamos lá, colocar água quente. Alguns momentos depois. Já se passaram os 3 minutos, já tá aqui certinho. Vamos abrir. Vamos preparar, né, Vitor? Bora. E aqui, ó, esse daqui é onde que tá, acho, todo o segredo do negócio. Será que a gente experimenta? Só ver. Parece um lame normal, tá? Um capilame normal. Tranquilo. Parece que é de shoyu ramen. Uma coisa normal, tranquilo. Aqui acho que você vai comer de boa. Ele é salgadinho? É salgado, shoyu ramen mesmo. Mas agora a questão maior é... isso daqui. Vamos abrir, Victor. Força na peruca aí. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. Nossa, um líquido preto, preto, nossa. Preto. O xarope. Nossa, cara. Caiu no meu dedo, coloquei na boca. Coisa estranha. Nossa, tem cheiro. Tem. Cheiro sabe do quê? Que eu tô sentindo? Lembra do biotônico Fontoura? Fontoura, meu Deus, a cor lembra, né? O cheiro, cara, me lembrou muito. Caramba. Olha, com shoyu misturado. Vamos lá. Aí, filmando aqui de pertinho pra vocês. Essa é a cor que ficou lá, amigo. Tá? Agora vamos lá. Ver o que vai ser nosso veredito. Pronto, Victor. Você te dou as honras ou vamos junto? Vamos junto, né? Vai, hein? Vamos ser surpresa pros dois, velho. 3, 2, 1. Aí, itadakimasu. Eu não senti tanto gosto, não. Você sentiu alguma coisa? Cara, falar pra você, eu também não. Foi bem fraquinho. Bem fraquinho. Pensei que ia ser um pouquinho mais
sei lá, potente, alguma coisa assim, né? Mais adocicado, né? Mais adocicado também não. Bem adocicado. Realmente... uma coisa estranha que eles fazem, que, sei lá, a gente vem... dá aquele aromazinho assim, meio no fundo, mas... achei que ia ser bem mais forte. Bem no fundo, se você for ver... lembra as balas de Coca-Cola? Isso, verdade. Tem esse sabor no final. Só, mais nada. E continua o gosto do ramen. Continua o gosto do ramen. Gostoso esse ramen, inclusive. Surpresa boa! Surpresa boa! É, eu pensei que ia ser um pouquinho mais... surpresa boa, mas... mais estranho, assim, entendeu? Mas não. Realmente é um ramen com bala de Coca-Cola. Com bala você sente só aquele finalzinho, um sabor da bala de Coca-Cola que tem no Brasil, que a gente... que eu lembro que comprava quando era criança. Mas não. O Victor não para de comer. Meu Deus. Rapaz, tá gostoso. Tá gostoso. Eu gostei. Tá louco. Eu gostei, cara. Caramba, comeu mais que eu. Então é isso, pessoal. Vamos finalizando o vídeo por aqui. Obrigado, valeu a todo mundo. Já deixou seu like, deixou seu comentário. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. E mais uma vez agradecendo aqui o Victor. Valeu por ter aceito o convite, ter gravado até aqui no Clube de Apogee. Se você não conhece o Victor, onde que eu posso te encontrar? Galera, pra quem ainda não conhece o canal, eu convido vocês a dar uma passadinha lá. Morimoto San JP. Vai lá dar uma olhadinha nos vídeos lá se você curtir. Tem vídeo toda semana lá, beleza? Então é isso, gente. Todos os links vão estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Vai lá, assiste o canal do Victor. Meu, que ele vai em cada lugar, junto com o pai dele. O pai dele também é atração especial do canal, beleza? Vai lá e confira. E é nóis. Esse foi o Crazy Japan TV. Meu Japão é assim. Está na vista, baby. Até a próxima. Fui. Tchau. E aí, o Marcelo? Top, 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 top. Cara, eu gostei disso aqui, cara. Gostei, cara. Eu não acredito, não. Meu, tô comendo até agora lá no bar, cara. E eu pensando que os negócios iam ser ruim pra caramba.